que faça o registro biométrico terminal. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata e solicita a sua subscrição através dos deputados presentes. Finalidade da reunião, esta reunião destina a apreciar a matéria constante da pauta e receber, discutir e votar proposições da comissão. A presidência informa o recebimento das seguintes correspondências. Ofícios publicados no Diário do Legislativo em 4 de outubro de 2019, da senhora Raquel de Andrade Lima Coelho, coordenadora-geral do Programa de Pesquisa em Saúde no Conselho Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico, CNPq, informando a edição do 4º termo aditivo ao convênio celebrado entre o CNPq e a Fundação de Amparo à Pesquisa do Estado de Minas Gerais, o qual tem por objetivo programar a vigência final do convênio até 15 de maio de 2020, do senhor Paulo Sérgio Lacerda Beirão, presidente da Fundação de Amparo e Pesquisa do Estado de Minas Gerais, FAPEMIG, encaminhando a prestação de contas do segundo trimestre de 2019. Ofício publicado no Diário Legislativo em 10 de outubro de 2019. Sr. Mauri Torres, presidente do Tribunal de Contas do Estado de Minas Gerais, relativo, encaminhando cópia do relatório de atividades desse órgão relativo ao segundo trimestre de 2019. Nesse momento, antes de passar à primeira fase da ordem do dia, nós vamos também suspender a reunião por algum tempo indeterminado para participar da reunião do plenário e votaremos logo depois. Então, estão suspensos os nossos trabalhos, que compreende a discussão e a votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Projeto de Lei Complementar 4/2019, do primeiro turno, que altera a Lei Complementar 138, de 28 de abril de 2016, que dispõe sobre licença para tratamento de saúde dos servidores atingidos pela decisão do Supremo Tribunal, é o ADIM, né, federal, no julgamento da ação direta de inconstitucionalidade número 4.876. Autora, deputada Beatriz Cerqueira, relator, deputado Glaicon Franco, com a palavra. Se pergunta se está em condições de ler seu parecer. Sim, senhor presidente. Com a palavra, deputado Glaicon Franco. Proposição da lei em epígrafe, de autoria da deputada Beatriz Cerqueira, altera a Lei Complementar 138, de 28 de abril de 2016, que dispõe sobre a licença para tratamento de saúde dos servidores atingidos pela decisão do Supremo Tribunal Federal no julgamento da ação direta de inconstitucionalidade 4.876. A Comissão de Constituição e Justiça, em análise preliminar, concluiu pela juridicidade, constitucionalidade, legalidade e proposição. Posteriormente, a Comissão de Administração Pública opinou pela sua aprovação e acompanhou o voto da comissão que a antecedeu. Vem agora o projeto a essa comissão para receber parecer em conformidade com o artigo 188, combinado com o artigo 102, inciso 7, a linha D do Regimento Interno. O projeto de lei em tela visa modificar a Lei Complementar nº 138, de 2016, que dispõe sobre a licença para tratamento de saúde dos servidores atingidos pela decisão do Supremo Tribunal Federal no julgamento da ação direta de inconstitucionalidade 4.876 e da outras providências. A referida lei complementar assegurou a continuidade do benefício aos servidores que estavam afastados por licença de saúde quando seu desligamento do serviço público estadual pelo cumprimento da decisão judicial proferida pelo Supremo Tribunal Federal, e definiu ainda que a licença não poderia ultrapassar o prazo máximo de 24 meses. A alteração, ora proposta, pretende permitir que a licença para tratamento de saúde desses servidores possa ser prorrogada até 31 de dezembro de 2022, prazo dentro do qual a licença poderá ser convertida em aposentadoria por invalidez se a junta médica considerar o beneficiário definitivamente inapto para o serviço público em geral. Em análise preliminar, a Comissão de Constituição e Justiça não vislumbrou óbice à tramitação da proposição e destacou que o objetivo da proposição é, na realidade, regulamentar e conferir maior segurança jurídica
aos próprios efeitos da decisão vinculante proferida pela citada ação de inconstitucionalidade, principalmente as consequências inevitáveis causadas pela modulação temporal adotada pelo Supremo Tribunal Federal no citado julgamento. A Comissão de Administração Pública, por sua vez, considerou a proposição meritória, visto que razões de isonomia impõem tratamento igualitário entre servidores cujas licenças se encerram em 31 de dezembro de 2019 e aqueles cujas licenças se encerrarão em 31/12/2022. Ambos os grupos de servidores têm em comum o mesmo fator relevante para a discriminação, qual seja o fato de o afastamento ter se iniciado por doença ou acidente ocorrido até março inicial, até o marco inicial da modulação temporal definida pelo Supremo Tribunal Federal, que foi em 31 de dezembro de 2015. Afinal, a doença ou acidente laboral ocorreram em momento no qual o trabalhador se encontrava prestando serviço ao Estado. No que concerne a competência dessa comissão, destacamos que a licença-saúde, bem como a aposentadoria por invalidez aos servidores desligados da educação, decorrem da modulação da decisão do Supremo Tribunal Federal, como asseverou a Comissão de Constituição e Justiça, e conforme orienta o voto do ministro Dias Toffoli, em sede de embargo de declaração na referida ação de inconstitucionalidade número 4876. Portanto, cabe ao Estado de Minas Gerais identificar, caso a caso, as hipóteses que se ajustam à modulação realizada por esse tribunal. Ademais, conforme destacou o Procurador-Geral da República, em seu parecer, tendo em vista os critérios estabelecidos na modulação, os servidores em gozo de licença por motivo de saúde e os dependentes daquele que hajam falecido após a publicação da ata de julgamento, por sua vez, desde que preenchidos os requisitos para aposentadoria naquela data, terão assegurados os benefícios do regime próprio da Previdência Estadual. Assim, entendemos que a proposição não descumpre os critérios da Lei de Responsabilidade Fiscal para a geração de despesa, uma vez que não se trata de criação, expansão ou aperfeiçoamento de ação governamental, mas sim de manutenção de uma obrigação já existente à época em que o vínculo do servidor com o Estado era válido, dada a modulação dos efeitos da decisão. Ademais, cumpre destacar que, nos termos do parágrafo 5º do artigo 1º da Lei Complementar nº 138/2016, incidirá contribuição previdenciária sobre a remuneração da licença para tratamento de saúde, nos termos da Lei Complementar nº 64, de 25 de março de 2002, o que permite o cômputo do tempo de contribuição correspondente para fins de aposentadoria e pensão. Diante dos motivos expressos anteriormente e ao apreciar as análises das comissões que nos antecederam, consideramos que o projeto deve prosperar nessa casa. Diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei complementar número 4/2019, em primeiro turno, na forma original. Esse é o parecer, senhor presidente. Em discussão, o parecer. Para discutir, senhor presidente. Com a palavra, a deputada Laura Serrano. Senhor presidente, eu entendo que, na medida que o projeto de lei ele dilata o prazo, ele vai gerar, sim, algum impacto econômico-financeiro para os cofres públicos, pois, no momento, mesmo que não tenha mudado o rol de direitos ou os critérios para que essas pessoas tenham ou não benefício, ao aumentar o prazo, isso, muito provavelmente, vai gerar um aumento na quantidade de pessoas que poderão ou não ser beneficiadas, e isso gera um impacto. Gera um impacto para os cofres públicos, num contexto onde o Estado de Minas Gerais já superou, inclusive, o limite máximo da Lei de Responsabilidade Fiscal. Por esse motivo, eu acho que seria importante ser feita uma solicitação, um pedido de informações para o governo do Estado para avaliar, de fato, esse impacto econômico-financeiro, já que ele não foi apresentado juntamente com o projeto de lei, o que é, inclusive, uma prerrogativa da Lei de Responsabilidade Fiscal. E com esse intuito de esclarecer melhor essas informações, inclusive para poder subsidiar minha decisão e voto, eu gostaria de apresentar um requerimento a essa comissão para a solicitação dessas informações.
Pois não. Com a palavra para a deputada Laura Serrano, pode ler o seu requerimento. Obrigada. Vou colocar em votação. Bom, requerimento de comissão. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária, a deputada que este subscreve requer, nos termos regimentais, seja encaminhada à Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão pedido de informações sobre a viabilidade e possíveis implicações que o projeto de lei complementar número 4 de 2016 pode gerar. Solicita ainda que, em sua análise, seja informado o número de servidores que seriam beneficiados pela alteração proposta pelo PLC número 4 de 2019 e a repercussão financeira que a dilação do prazo da Lei Complementar número 138, de 28 de 4 de 2016, pode acarretar para os cofres públicos. A justificação. Em que pese a gravidade dos impactos do desligamento dos servidores atingidos pela declaração de inconstitucionalidade da Lei Complementar número 100 de 2007, a dilação do prazo de licença para tratamento de saúde terá repercussões financeiras para o Estado. Nesse sentido, no momento em que as despesas com pessoal do Poder Executivo estão acima do limite máximo previsto pela Lei de Responsabilidade Fiscal, é necessário que se conheça o impacto financeiro que a aprovação do PLC 4 de 2019 pode gerar, a fim de que não se agrave ainda mais a crise orçamentária e financeira que afeta as contas públicas do Estado. É esse o requerimento. Não, é em votação o requerimento. Senhores deputados que o aprovam, e a deputada Laura Serrano, né, que é a que solicita o requerimento, eu permaneçam como se encontra. Os deputados e as deputadas permaneçam como se encontram aqueles que aprovam o requerimento. Reprovado o requerimento com os votos contrários da deputada Laura Serrano e o deputado Fernando Pacheco. Agora, eu queria perguntar a alguém se alguém quer declarar o voto. Não? Continua em discussão, parecer. Não havendo mais quem queira se manifestar, vamos colocar o parecer em votação. Senhores deputados, deputada Laura Serrano, presente, que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado com voto contrário da deputada Laura Serrano. Declaração de voto, senhor presidente. Com a palavra o deputado Cássio Soares. Presidente, de forma muito sucinta e breve, eu quero aqui manifestar que voto convicto neste projeto de lei, porque se faz justiça com uma classe de profissionais que serviram ao Estado de Minas Gerais e que, por decisões jurídicas da Câmara Maior da Justiça Brasileira, o STF, tiveram as suas atividades interrompidas por uma ação direta de inconstitucionalidade, que, curiosamente, outros tantos estados brasileiros tiveram o mesmo questionamento e o STF julgou o caso de Minas prioritariamente, né? Então, só de Minas, não é isso? Então, desta forma, nós tivemos aí uma série de profissionais que, faltando pouquíssimo tempo para sua aposentadoria, perderam seus empregos, os seus trabalhos, e decisão da justiça não se discute, cumpre-se. Porém, há a questão social a ser levantada. A questão daquele profissional, daquela profissional, que faltando 1, 2 anos para se aposentar, teria imensas dificuldades de se recolocar no mercado de trabalho. Então, nada mais justo do que prorrogarmos este atendimento a essa classe de profissionais que serviram ao governo de Minas Gerais, educaram crianças, trabalharam em escolas públicas e vão ter minimamente um atendimento de saúde, que ainda está longe de ser o serviço de excelência, não é isso? Então, eu voto convicto de que estamos fazendo o melhor e de que estamos fazendo justiça. Muito obrigado, senhor presidente. Declaração de voto, senhor presidente. A palavra, deputado Fernando Pacheco. A seguir, você queria falar também? A seguir, fala a deputada Laura Serrano, por ordem de inscrição, Vossa Excelência, nosso relator, e depois eu também vou fazer algumas considerações. Bom, para declarar o voto, eu gostaria só de deixar claro que a minha análise, o meu requerimento e o meu voto
foram baseados na falta de informação que a gente tem de acordo com os critérios que a Lei de Responsabilidade Fiscal, que é uma lei complementar federal, exige. Como a gente está na Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária, é obrigatório que a gente cumpra com esses requisitos da Lei de Responsabilidade Fiscal. E, infelizmente, o projeto não trouxe a avaliação e a estimativa desses impactos. Ou seja, ao aprovar sem saber quais são os impactos, ou pelo menos uma estimativa de cálculo, a gente está indo contra o que está estabelecido nas orientações e nas determinações de uma lei complementar federal, que é a Lei de Responsabilidade Fiscal. Mas, ao mesmo tempo, eu quero deixar bem claro que o meu posicionamento não é quanto ao mérito da questão em si. Concordo que é importante que essa questão seja avaliada, que isso afeta a vida de muitas pessoas, de muitos servidores, mas, como é uma comissão técnica que trata de assuntos técnicos, econômico-financeiros, é importante que a gente cumpra com tudo que é descrito e exigido pela Lei de Responsabilidade Fiscal. Então, só para esclarecer que o meu posicionamento contrário não é em relação ao mérito da proposta em si, mas é o fato de a gente não ter todas as informações de impacto econômico-financeiro conforme exigido pela Lei de Responsabilidade Fiscal. A palavra ao deputado Fernando Pacheco. Presidente, queria manifestar o porquê dos meus votos. Quanto ao requerimento, achei que seria interessante ver a opinião lá do governo executivo. Por isso, fui a favor, Laura, e continuo achando que seria uma boa condição para nós. E fui a favor do projeto, porque esse projeto de lei, ele visa reparar alguns pontos que o Estado foi o causador dos problemas. Lá atrás, o Supremo, em 2004, ele declarou inconstitucional o que o governo estadual lá atrás tinha feito. Só que, nesse intervalo, coisas muito relevantes aconteceram e o Estado agora quer ficar livre desse ônus que ele mesmo criou. E um dos pontos é que a ideia desse projeto é estender o vínculo da administração pública aos servidores que estavam em licença de tratamento de saúde na época que foi declarada inconstitucional, em 2004, a Lei 100. Então, se lá tinham funcionários da Lei 100, doentes, com licenças médicas, e, de repente, eles não têm culpa de terem oferecido uma proposta de trabalho para eles, ficaram doentes, eles perderam todos os direitos, porque a lei se tornou inócua e inconstitucional. E a situação do professor que adoeceu, dos serviços gerais, dos rondas, dos vigias, que estavam trabalhando porque o Estado fez um compromisso, um contrato, e aí depois não foi dado sequência, e eles ficaram refém de não ter mais uma assistência, sabendo que o Estado tem a sua estrutura de assistência médica. Então, sou a favor do projeto, porque o Estado tem, ele causou. Não basta dar um emprego só, acabou muito bem, obrigado, não. Antes de demitir uma pessoa, tem que ter os exames laborais, tem que ver a situação, e não fizeram isso. Pessoas que estavam com licença médica, simplesmente as perderam, porque houve esse momento de ruptura pelo Supremo. E aí, uma propaganda, um contrato que foi feito de forma incorreta, passou a gerar insegurança e incerteza em pessoas que ficaram doentes quando estavam exercendo esse contrato. Então, o servidor, ele não tem culpa de nada, ele não pode pagar essa conta. Eu acho que todo servidor tem que entrar na justiça, se não entrou, teria que ter entrado, para rever os benefícios trabalhistas todos, porque o contrato foi descumprido ou mal cumprido pelo governo estadual. Como o governo atual não tem culpa disso, mas ele se propõe a assumir os passivos, as obrigações de governos anteriores. Então, eu creio que é de bom tom
Por isso que eu votei a favor do parecer, para que isso vire uma lei e que o governador possa ser sensibilizado em dar assistência a essas pessoas que ficaram doentes trabalhando para o governo do Estado e, simplesmente, no transcurso do tratamento da doença, perderam todos os direitos da Previdência, todos os direitos da assistência e das licenças médicas, e agora estão aí, ó, perambulando sem garantia, sem nada. Muito mais exigido na CLT, com os empresários da iniciativa privada. Por que que com os governos e as gestões estaduais, tudo é diferente? Muito mais teriam que ser protegidos esses servidores que não têm culpa e que estão pagando uma conta, e esse projeto de lei vem a minimizar ou a compensar um pouco, né, os danos físicos, materiais, que possam ter ocorrido mediante a ruptura desse contrato formado com os servidores que prestavam serviços temporários contratados pelo governo do Estado nas escolas do nosso Estado. Então, minha declaração de voto é nesse sentido. Eu fui a favor do requerimento e fui a favor do projeto, porque eu acho que as duas coisas se entrelaçam. De repente, a gente teria um ok do governador, mas vamos atrás também da aprovação do projeto para sensibilizar o governador e ele poder fazer a reparação dos danos e da integridade das pessoas através de concessão para uma saúde e assistência que o servidor que trabalhou para o governo tem esse direito. Muito obrigado, presidente. Com a palavra o deputado Glaicon Franco, o relator do projeto. Não, na verdade, o deputado Fernando já colocou com muita propriedade o que nós comungamos. Eu entendo até o posicionamento da deputada Laura, e, Laura, eu só não votei a favor do seu requerimento, sem fazer juízo de valor, é porque, na minha concepção, eu acompanho esse processo, já era deputado, e, por mais que a gente tem esse levantamento que o governo possa trazer, que pode impactar coisas que eu acho que não vai impactar, mas que impacta, eu não teria condições de votar contra esse projeto, porque é um projeto que, de fato, veio fazer justiça a essa categoria. Como colocou muito bem o deputado Castro, deputado Fernando, esse pessoal não teve culpa. Né? Na verdade, foi um erro acontecido em governos anteriores e que, de uma hora para outra, esse pessoal se viu numa situação totalmente de desamparo. E nós não poderíamos penalizar, além do que já, da situação da perda de emprego, de ficar abandonado e tal, aquelas pessoas que estavam com questões de saúde a serem resolvidas. Então, por mais que a gente consiga subsídios, que vai impactar, que vai aumentar gastos, coisas que eu não acredito, na verdade, nós estamos mantendo e prorrogando, fazendo justiça, eu não mudaria o meu voto em relação a essa questão. Porque, inclusive, o próprio Supremo, na sua ação, ele reconhece que o Estado tem, sim, alguns compromissos com os servidores. Então, é nesse sentido que a gente coloca o voto com muita convicção, e nada mais é fazer justiça a uma categoria que a qual nós, quem me conhece sabe do meu posicionamento, uma das mais nobres, talvez a mais nobre, mais que a própria medicina, que, para formarmos mesmo, nós precisamos dos nossos professores, dos nossos, das pessoas que nos educam para que aí pudesse cuidar da saúde da nossa população. Então, é um projeto que veio a calhar e, como colocou o Fernando Pacheco, minimamente dá as condições para que essas pessoas possam ter a tranquilidade, cuidar da sua saúde e aquelas, e espero a Deus que a grande maioria possa, nesse período de prorrogação, conseguir a sua aposentadoria para que não possa ser mais penalizada. É essa a minha justificação do voto, senhor presidente. Eu queria também declarar o meu voto, porque eu estou aqui já desde o tempo da Lei 100, e a Lei 100 foi colocada 100 porque seria 100 mil, mas foram 97 pessoas nomeadas. No primeiro momento, o governador queria resolver um problema desse pessoal. Mas veio a DIN e o Supremo, né, que é aquele que faz justiça mesmo, é a última, vamos dizer assim, palavra, Na questão da justiça, se manifestou contrário. Automaticamente, eles perderam o status de funcionários e ficaram desempregados. Eu acredito... Pois não. À vontade.
que a matemática da vida é muito diferente. Nós que mexemos com saúde, eu que sou médico, laico, e todos nós que prezamos a vida, né, não podemos, nesse momento, dando de a grandeza da vida e de um problema que, apesar que vai gerar despesa, é como disse o deputado Fernando, o governo assumiu com a responsabilidade de dar vida a esse povo, ou pelo menos manter, vamos dizer assim, aumentar o tempo de vida dessas pessoas, dar assistência médica, né? E são 97 mil no início. Agora, lógico, muitos, no governo passado, foram se acomodando também, de acordo com alguns integrados, fizeram concurso, né? E aposentaram uns tantos outros. Então, é muito justo. E tem mais uma. A gente pergunta, o que é mais importante? Essa matemática da vida, que a gente não tem que fechar, porque não fecha a matemática da vida, a despesa, né, da existência das pessoas, nesse tipo de governo neoliberal, concentrador de renda, fica difícil fechar. Né? Se nós tivéssemos uma distribuição de renda mais fácil, mais equânime, conforme os estratos sociais, nós achamos que tem, sim, diferença dos estratos sociais, mas a dignidade não tem diferença. Então, nós temos que dar dignidade a essas pessoas nesse projeto. E o governo é que vai também acolher isso, a gente sabe disso, né? Agora, o lado técnico, a nossa comissão, é pertinente a posição da deputada Laura Serrano, que faz a conta, né, a conta da real matemática, mas a matemática fica longe disso. Nós importamos é com a vida, com o sentido da vida, com o ser humano. Então, é por isso que, nesse momento também, nós declaramos nosso voto a favor, né? E, a seguir, eu indago os senhores deputados se tem que se manifestar sobre algum tipo de matéria. Não havendo, nós declaramos que, cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.